Chegamos, Monte Verde. Estamos aqui, gente, Monte Verde. Chegamos cedinho aqui em Monte Verde. Fizemos uns passeios, né? Fizemos uma caminhada pela Avenida Monte Verde assim que chegamos aqui. E viemos aqui, almoçamos. Não mostrei para vocês, não deu para mostrar. Tá muito bom. E a gente veio para cá, para o nosso chalezinho, gente, que é uma delícia. Vou mostrar um tour para vocês. Vou fazer um tour completo depois. Mas estamos aqui no Canto do Sabiá. Agora a gente vai dar uma volta pelos arredores. Aqui tem bicicleta para andar de bicicleta. Vou ver se eu consigo andar. E é isso, vamos curtir, gente. A gente chegou, já se instalou aqui, gente. Já estamos aqui todos instalados, já estão todas arrumadas. Aqui é muito bonitinho, gente. Muito, muito, muito bonitinho. Agora a gente vai. Hoje também a gente pretende comer fondue. Depois eu vou me trocar. A gente vai se arrumar, a gente vai comer fondue. E eu tô super animada porque eu nunca comi fondue. Primeira vez que a gente vai comer fondue. A gente vai comer fondue lá na Avenida Monte Verde mesmo, no centro de Monte Verde. E eu vou compartilhando com vocês. Tá muito legal aqui, gente. Uma delícia. Olha essa banheira. Quando a gente chegar lá do fondue, a gente vai relaxar aqui nessa banheira maravilhosa. Vamos lá, gente, curtir. Chegamos aqui, gente, na casa do Fundi. Muito chique. Eu tive que escolher esse lugar pra gente vir. Ai, que linda, muito linda. Mostrei um pouquinho pra vocês das imagens. Tá bem bonitinho. Daqui a pouquinho chega nosso Fundi. E eu vim aqui no banheiro. Olha que banheiro mais lindo, gente. Muito lindo. E eu amei. Tô amando. Vamos lá. Daqui a pouquinho a gente chega no nosso Fundi.
Olha quanta coisa que a gente pegou, né, amor? Chocólatras. Chocólatras. Uhum. Não é só pra... E após sairmos lá da fábrica de chocolate, depois de a gente ter comprado alguns chocolatinhos, a gente agora veio aqui pra Avenida Monte Verde passear. De mim está tomando um choppzinho ali, né, amor? E a gente tá aqui, ó, curtindo essa vibe da Avenida Monte Verde. Muito bonitinho, gente. É isso. É o programa de hoje. Andar e comer. Estamos chegando, gente, aqui no portal de Monte Verde. A gente veio a pé mesmo, deixamos o carro lá no estacionamento, né? A gente deixou assim que a gente chegou aqui e viemos a pé aqui no portal, porque ontem quando nós chegamos a gente foi tirar foto e a foto não ficou legal porque tava contra o sol, tava bem... não dava pra tirar foto, o sol tava muito em cima, assim, a foto não ficava legal, e a gente veio aqui de novo pra tirar a foto. Tem que ter a foto, tem que ter o check-in no portal de Monte Verde. Aí eu mostrei pra vocês aí, né, agora há pouco, esse restaurante Polpetone, que tem um restaurante italiano. Fica na Avenida Monte Verde também, dá pra vir a pé. É tudo muito perto aqui. Dá pra andar, gente. A gente come bastante, então tem que andar muito também. Né, amor? Você come e a cervejinha ali, ó. Tem uma galera ali, gente, tirando foto. Não sei se a gente vai conseguir tirar foto. Bastante gente ali no portal. Olha, gente, aqui em Monte Verde tem uma parada bem legal, que é um tipo um pit stop, sabe? De cerveja, de chopp. Que você vem aqui, escaneia com o celular, o QR Code, faz o Pix e você mesmo se serve seu chopp. Escolhe aqui as opções de chopp. A mozinha vai escolher, o Dimas vai escolher aqui o chopp que ele vai tomar. Nem vi ficando verde. Olha, bem chato. E aí, é bom? Experimenta aí. Bom? Agora paramos aqui, gente, nessa casa e café do milho pra comer uma pamonha, né? Que a gente vive em Minas, a gente tem que comer pamonha e pão de queijo, né? O café coado. Luizinho tá ali com a cerveja dele ainda. Nossa! E eu pedi uma pamonha pra mim tradicional e um café coado. Pegar um
cheirinho. Obrigada.